Beleza? Kira quem fala? E sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de PKXD aqui no meu canal. E galera, no vídeo de hoje eu tenho uma coisa muito importante pra falar com o meu amigo Noylan. E olha, a casa foguete dele já está ali na frente e eu quero fazer um desafio do like com vocês. Eu quero ver a partir daqui, ó, dessa árvore, quem é que vai conseguir deixar o like e se inscrever no canal antes de eu chegar lá pra conversar com o Noylan, beleza? Vamos ver quem consegue, hein? Então lá vai! Dole uma, dole duas, dole três, valendo! Deixa o like, pessoal! Se inscreve no canal, ativa o sininho, porque eu vou entrando com tudo na casa do Noylan! Acabou, galera! Quem conseguiu deixar o like, conseguiu. Quem não conseguiu, não tem problema. Galera, tá bem aqui na frente, Noylinha? É. Oi, querida, tudo bom? O que você tá fazendo parado aqui, observando, mano? Ah, eu tava me preparando pra sair de casa. Ah, você tava fazendo alguma coisa aí no seu celular, alguma coisa assim? É, eu tava guardando meu pet, porque eu não sei qual pet que eu vou usar ainda hoje. Ah, entendi. Noylan, hoje tem que conversar com você de uma coisa muito importante, mano. Mas, ó, deixa aí. Coisa importante. E antes eu tenho que falar uma coisa mais importante ainda pra galera. Galera, você aí que não está na turma do Kira está perdendo várias coisas legais e muita diversão. Então se você não faz parte ainda, fala com o seu papai e com a sua mamãe. Clica aí no botão seja membro e veja tudo que você pode ganhar na turma do Kira. Porque é coisa top pra dedéu, não é mesmo, Noylan? É coisa muito legal. E é isso aí. E se você não pode fazer parte da turma do Kira, não tem problema, beleza? Você pode pelo menos me seguir lá no Instagram. Porque quando você me segue no Instagram, você tem a chance de receber um salve do Kira também. Assim como eu vou mandar salve para algumas pessoas que me seguiram por lá. Então se você me seguiu, vai ter a chance de receber um salve agora. O primeiro salve do vídeo de hoje vai para o pkxd.jocatungames. Um salve, mano. Salve! Um salve também para o Breno Santos 079. Salve, Breno. Salve. E também o último salve do vídeo de hoje vai para a Beatriz Viana. Salve, salve do Kira pra vocês. Muito obrigado por terem me seguido lá no Instagram. Isso é muito legal e eu gosto bastante. Noylinha, mano, você sabe que a Kira Space é a maior empresa e mais importante do PKXD, certo? Sim, é muito legal isso. Sim, nós somos responsáveis por muitas descobertas, por ajudar muito o PKXD e por fazer coisas incríveis que ninguém nunca fez aqui, certo? Certo. E hoje, Noylan, nós fomos convocados a pedido do próprio admin em pessoa para Noylan, adivinha? Pra comer hambúrguer na casa dele. É... Não, ô Noylan, eu nem sei se o admin gosta de hambúrguer. Ah, lógico que gosta. Por quê? Como é que você sabe que ele gosta? Ué, eu, por exemplo, tem dia que eu não quero comer hambúrguer. Ah, mas aí é só quando você tá doido, né? Não, Noylan, não é quando eu tô doido, é quando eu tô com vontade de comer, sei lá, pastel, ou eu tô com vontade de comer comida, arroz, feijão. É só comer um pastel de hambúrguer. E lá existe pastel de hambúrguer, Noylan? Existe. Como é que faz pastel de hambúrguer? É, você só precisa pegar o pastel, coloca um hambúrguer dentro, e aí você coloca só, acabou o pastel aí de hambúrguer. Aí bota pão em cima do pastel, aí coloca o pastel no meio do pão? Sim, aí colocar alface, tomate, queijo e acabou. Ah, beleza, Noylan. Mas olha, o que ele pediu não foi nada disso. O admin Noylan pediu para que nós colocássemos em anotações alguma das nossas coisas que nós queríamos que venha pro PKXD, mano. Ah, isso é legal, né? É muito legal. Por exemplo, vamos lá pra Kira Space. Venha comigo, meu caro. Vamos. Enquanto isso, Noylan, a gente já pode ir anotando. O que você acha que é uma coisa que poderia vir pro PKXD ou que poderia ter mais que não tem? O que você acha, mano? Eu acho que poderia ser uma coisa tipo... Ai, Kira, uma coisa que pode vir pro PKXD? Qualquer coisa que você acha que seria legal, eles uma adicionarem no PKXD. Uma lanchonete pra vender o quê? Hambúrguer? É, aham. Isso ia ser bem legal, essa é uma... De verdade, eu sei que você fala bastante de hambúrguer, mas realmente uma lanchonete seria legal pra gente poder sair, você poderia sair com a sua crush, né? É, ia ser legal. Beleza. Olha, vou anotar aqui então a sua anotação, Noylan. Lanchonete. Tá, onde você tá, meu? Eu tô no escritório. Onde fica seu escritório? Ué? Noylan, agora você não sabe onde é o escritório da Kira Space. É porque é muito grande, eu me perco. É o central de comando, Noylan, aqui em cima. Ah, tá.
Então tem dois lugares da Clean Space mais importantes: laboratório e escritório, que é onde eu tô. Ah, tá. Escritório. É que eu não chamo aqui de escritório, eu chamo aqui de cabine. Mas beleza. Tá. Ó, uma coisa que eu acho que poderia ser legal, Noelan, que a gente já tá especulando faz tempo, são armaduras novas com poderes diferentes, né? Aham, verdade. Essa seria muito bacana. O que mais você acha, mano? Eu acho que, já que você tá falando de coisa de armadura de poder, tem uma coisa que eu gosto muito na vida inteira, que eu sempre gostei, que se chama super-heróis. Então eu acho que aqui no PKD tem que ter coisa de herói, porque as únicas coisas que eles colocaram de herói até hoje não foi de heróis que eu conheço, só de heróis do PKXD. E eu queria de heróis que eu conheço e sem os poderes. Tipo, pô, é verdade, eles poderiam colocar, tipo, ele colocou uma parecida com o do Homem-Aranha, mas poderia ter, tipo, igual você falou, Superman, Liga da Justiça, Marvel, Jovens Titãs. E essas coisas, né? Aham. E esses aí, qual você mais queria? De todos? De todos. O Homem de Ferro. E o Homem de Ferro? É. Mano, a que eu mais queria era do Jovens Titãs. Porque, não é, né? Se fosse do Jovens Titãs, eles iam colocar quatro de uma... Não, quantos Jovens Titãs? São cinco, né? É verdade. Não, são quatro Jovens Titãs. É quatro, o Hobby, é o Mutano... Ah, não, a Ravena, a Estelar e o Cyborg. São cinco. Imagina, ia ser um pacote... Tipo um pacote desse da Hello Kitty, que veio aqui o Batmaru. Ia ser um pacote dos Jovens Titãs, Noylan. Ia ser legal... Nossa, agora que eu parei pra pensar... Mas peraí, Noylan. Seria um pacote de roupas e a Torre dos Jovens Titãs, certo? Sim. Mas isso a gente já tem no PKXD. Pra gente poder morar. O quê? Noylan, coloque agora a sua roupa de Robin. E eu vou colocar a minha roupa de Mutano. Tá bom. Roupa de Mutano, galera. Vamos colocar aqui porque eu vou dar um jeito de ser o Mutano aqui no PKXD. Porque, Noylan, nós podemos fazer a roupa deles. Eu vou precisar aqui no meu celular como é a roupa do Mutano pra eu poder fazer ela igualzinha aqui pra galera. Deixa eu ver, Mutano, imagens. Boa, já estou com a roupa dele aqui. O cabelo dele é verde. Nós vamos ter que passar no cabeleireiro depois, hein, amigo? É, você vai ter que pintar o cabelão, né? Sim, mas tá ficando bem bacana o meu Mutano já, hein? É, imagino. Muito top, vou colocar uma bota super estilosa no Mutano. Essa bota de Hello Kitty não. Essa aqui é uma bota digna de Mutano. Deixa eu ver se o meu cabelo não tem um outro cabelo mais parecido com ele. Deixa eu ver por aqui. Não, acho que esse aqui, ele é bem parecido na verdade. Agora, Noylan, eu vou lá rapidinho no cabeleireiro, beleza? Beleza, vou ficar te esperando aqui enquanto eu mudo minha roupa. E quando a gente voltar, eu vou mostrar pra você a nova torre dos Jovens Titãs, que está aqui no PKXD. Legal, quero ver. Vai ser muito top, galera. Então vamos vir aqui no cabeleireiro, vamos colocar o cabelo verde, que é o cabelo do Mutano. E aí, vai estar tudo pronto para a nova torre dos Jovens Titãs. Tá vendo, Noylan? Às vezes a gente não precisa aguardar por atualizações. Nós mesmos podemos fazê-las, né? Não é mesmo, Noylan? Sim, verdade. Você tá tão concentrado aí fazendo o Robin? É, porque eu não sei se o cabelo tá legal ou essa. Ah, entendi. Mas você sempre fez um bom Robin, mano. É verdade, das vezes que a gente fez o Robin aqui eu fiquei bonitão. Noylan, que da hora você tá de Robin aqui. Então, eu estou olha, Mutano, que legal. De Mutano aqui. E agora, galera, seja bem-vinda a... Torre dos Jovens Titãs! Agora sim, nós somos super-heróis e temos até uma base secreta. Sim, nós temos a Torre dos Jovens Titãs, colocamos o pacote dos Jovens Titãs aqui dentro do PKXD, mano. Ficou legal. Vamos ver por dentro? Vamos entrar. Se essa Torre dos Jovens Titãs está boa mesmo. Quarto da Ravena. Ok, olha só que quarto top, galera. O quarto da Ravena. Vemos aqui, quarto da Estelar. Ok, muito legal também, né, Noylan? Muito legal, bonito. Quarto do Mutano. Ah, não, esse é o meu. Quarto do Mutano com a minha caminha de sapinho do Queropi. Muito legal. E agora vamos subir para o próximo andar dessa torre dos Jovens Titãs, que é uma torre enorme, não é mesmo? É uma torre igual a da vida real, né? É isso aí. Aqui, quarto do Cyborg, com certeza. Bonito. Muito legal. De máquina, ó. É isso aí. E o seu quarto do Robin? Cadê meu quartinho? Aqui, ó. O mais bonito. Muito top, mano. Galera, eu espero que vocês tenham gostado dessa torre dos Jovens Titãs aqui no PKXD. Essa brincadeira nossa. Colocamos um pacote do PKXD aqui, do PKXD não, do Jovens Titãs aqui dentro do PKXD, galera. Foi top, né, Noylan? Foi, ficou legal. Então
É isso, pessoal. É nóis. Valeu. Tamo junto. E... falou!